Fala galerinha, aqui é o Raul Mara trazendo para vocês aqui atualizações do Bitcoin aqui no Raul Mara Games. Bitcoin aqui vem perdendo essa pernada aqui de alta dos 4 horas, essa bandeira de alta. Galera, não sei não, viu que essa reunião do Fed aí acontecendo. Vou esperar o preço ter uma média aqui. Deixa eu ajustar essas médias, não são minhas, galerinha. Vamos ajustar as médias agora ao vivo. Elevado aos 8. Eu uso 20. E uso 100, clã. 100. E aí tá perdendo. Já perdeu a média de 8, de 100. Tá perdendo a média de 8 agora, perdendo a média de 20. Pode ser que venha testar esses 33 mil dólares, galera. No curto espaço de tempo, no período de 4 horas, no diário. Eu não gosto desse monte de doji. Mostra que não tem força compradora suficiente para empurrar o preço. No gráfico de 1 hora, ele vem perdendo esse canalzão bonito aqui, tá vendo? Vou acertar aqui para ficar bonitinho. Vem perdendo esse canalzão aqui de 1 hora. Pode ser que ele venha no semanal. Galera, pode ser que ele venha aqui. Só que aqui é um suporte pesado, galera. Nesses 30 mil dólares aqui. Essa região compradora aqui é muito difícil de ser batida. Essa região compradora aqui, ó. Muito difícil de ser batida, galera. Uma área muito forte. Que a gente não tem como prever. Se não bater essa área aqui, pode ser que ele fique lateralizando aqui algumas semanas. Exploda. Ou se ele perder essa região de fundo aí, galerinha, ele vai vir beijar os 12 mil dólares. Aí você vai falar, você é maluco. Se perder o suporte dos 30, dos 28 mil, galera, pode esquecer. Vai bater fundo aí o Bitcoin. Não para por nada nesse mundo. Aí vocês imaginem só esse cenário nas criptomoedas. Olha a Baby Doge no gráfico de 4 horas. Para quem gosta da Babyzinha e outras criptos. Olha isso, galera. Tem uma linha de tendência de alta aqui nos 29 mil. Um lugar bom para fazer recompra. Nas demais, as outras criptomoedas estão. Vamos dar uma olhada aqui. Estão todas subindo, pelo menos as do meu portfólio. Estão todas subindo, exceção da Dot, que está caindo. A Gala deu uma disparada aqui de 12%. Pode ser que a Gala dê bom, hein, galera. Gala Games aqui, ótima moeda, ótimo projeto. Depois eu vou passar para vocês aí o projeto da Gala. Vou falar um pouco da Win, vou falar da Ada, da Coach, da Heaven. Da Shiba Inu, minha queridinha Shiba Inu, que eu tenho muita Shiba Inu, galera, ainda espero ela bater um dólar, quem sabe quando, Deus sabe quando, a cheque. Da Axie Infinity, galera, eu não gosto da Axie Infinity, eu não acho ela autossustentável. E aí a galera vai falar, ei, falou da Axie Infinity, ó, bosta de moeda mesmo. Entendeu? Vamos para quem interessa, vamos pros cachorros grandes aqui, ó, Bitcoin, ó. Voltar pro gráfico de 4 horas. O pau tá comendo. A bandeira foi embora. Pode ser que vá beijar aquele fundo lá dos 33 mil. E depois, galera, perdendo os 33 aí, vai buscar os 28. E se perder os 28, não sei não, hein? Não pode perder esse suporte aqui em hipótese alguma. Vamos ver lá como é que tá essa reunião do Fed aí, dos Fedorento lá dos Estados Unidos, ver o que está acontecendo com as cripto. Maioria das criptos nas últimas 24 horas subindo, o que é bom. Até quando? Helium subindo 17%. Assim, tem que esperar fazer uma análise melhor, né? Ver onde o Bitcoin vai parar o freio dele. Que ele vai descendo e vai chamando todo mundo junto, né, galera? Vamos ver se as moedas vão correr o caminho inverso. Eu não gosto
Não tem ainda sinal. No semanal não tem sinal de reversão. Ainda é terça-feira. Esse candle não fechou. Mesmo que ele feche como um preço de fechamento de reversão, só tomaria posição acima dos 40 mil. E fica complicado. No diário. No diário é uma bandeirinha de baixa, perdendo essa bandeira, ele vem buscar o fundo, então continua na mesma. As médias todas apontando para baixo, volume vendedor crescendo no dia de hoje. Galerinha, eu esperaria esse Bitcoin tomar a decisão dele, porque eu acho que ele vai cravar lá embaixo, galera. E a galera vai empurrar ele lá para os 28 mil dólares. Pode ser que eu esteja errado, né? Tem um suportezinho de briga aqui nos 34 mil. Pode ser que ele pare ali nos 34 mil. O BTC, como é muito forte aqui no em qualquer lugar do mundo, né? Tem essas proibições, a guerra da Rússia acontecendo tudo ao mesmo tempo. Tem essa proibição da Rússia das criptomoedas e assim vai. Não passou no Congresso ainda, lá no Congresso Russo, mas. Se a taxa de juros dos Estados Unidos cair também, vai derrubar todos os índices também. Então a gente fica. É bom a gente ficar só observando, tomar cuidado, para não tomar um susto, né, galera? Porque aí você vê seu patrimônio cair 20, 30%. Tem que ir devagar quem já está posicionado e não tem jeito. Eu tenho algumas moedas que eu estou posicionado, eu não vou estopar. Porque eu sei que sempre volta, eu só compro projetos bons, como Ariva. Certo, tenho meme coin na carteira, como Shiba, como Baby. Mas aí é para longo prazo, quero ver o que que vai acontecer. É troco de cachaça, é o dinheiro que eu tomo cachaça com ele, entendeu? Não é o dinheiro que vai me fazer falta. Então a gente vai, vamos seguir o mercado agora, vamos ver que alta que vai dar, que fundo isso aqui vai dar. No curto prazo, galera, eu não acompanho o Bitcoin porque eu não gosto dessas manipulações que tem, essa alta volatilidade. Por exemplo, 15 minutos estava dando, deu compra, rompeu para cima, rompeu resistência, pum, venda. Aí ele fatiou aqui, os caras do Fed falando lá, ele pô, venda. Então ele tá dizendo para mim o quê? Que ele vai cair. Ele não vai manter Tem uma região de briga aqui nos 36.500. Vamos ver como ele vai se comportar. Dos 36.500, tem muita briga aqui entre esses 36.500 e 36.300. Vamos ver se ele vai passar direto, como é que ele vai fazer. Normalmente o Bitcoin não tem freio, né? Quando ele quer cair, ele cai. Quando ele quer subir, ele sobe. E ele que vai mandar no mundo daqui a um tempo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se inscrevam no meu canal, galera. Eu vou passar várias análises para vocês. Essa é uma análise do Bitcoin. Vou passar da Shiba Inu, da Baby Doge, da Ariva, da Cardano. E vocês me acompanhem e vejam se gosta, galera. Muito obrigado. Excelente tarde para vocês. E vão devagar nas apostas, galera. Porque isso aqui não é cassino.